Ele, amiguinho, do aço. Ele me enganou-se na pista, meus amigos, não ia ser do aço. Se ouve ali ao fundo. Já se ouve ali ao fundo, amiguinhos. A máquina é sempre à direita. É sempre à direita, meus amigos. É sempre a direita, mas não é para isso, que é a puta do patrão. É do aço mesmo. É para aquilo, mano, que eu te passou nos voos, meus amigos. É do aço, já sabe, passa por cá que não vem da tempo. É até a noite. Já mandou o primeiro salto, amiguinho. Já mandou o primeiro salto, aí já. Anda embora, amiguinho, que ele já vem a descer, olha. Ele vem a descer, amiguinho. Aí está, a máquina do aço, meus amigos. Eu por o aço, está ele. O aço, amiguinho. Feita a volta do briefing, meus amigos. Já está. E o carro número 6 da... e o carro número 7 começa a sua prova cronometrada. É sempre a fundo, é mesmo do aço, amiguinhos. É a pura da loucura, é por o aço. Aí está ele, do aço. A preparar-se para a descida do aço, meus amigos. Aí está. É pelo M&M que a gente já sabe, a gente já conhece. Boaço, amiguinho, boaço, boa prova, amiguinho, boa prova, amiguinho. Está cheio, amiguinho. E o carro número 7 dá por terminar a sua prova com 1 minuto e 2 segundos. E volta Xavier Lima a iniciar a sua prova. É sempre a fundo, amiguinho, até corta o aço, amiguinhos, até que... Prepara o carro número 9. Número 9 também veio. E o número 9 também veio. Aí está, amiguinhos. Máquina da 4. Anda pega, anda abraço, meu amigo do vaso. Não é para dar mais uma volta, dá chega, amiguinho. Daqui a bocado continua, vai dar uma. Tenha mais binário, sabes como é que é? Como é que não entendes, claro. Aquele binário. Ratatá, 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 amiguinhos. Ratatá. Amigos. Temos ali um panedo. Um panedo. De tomar a mão para ver o panedo, hein, amigos. Dá-lhe o Zé. Mundial, mano. É a máquina do aço. Já está, já tem parte de pedra, tem amiguinhos do aço, tem a rota de parte de pedra. O homem está em todas, meus amigos. O e o carro número 9 com o tempo de 1 minuto, 5 segundos. É um abraço, amiguinho. Boa prova, Brasil, logo à noite, meus amigos. Vamos. Não, meu pai, meu pai está me gostando, é que eras vais, é que eras... Não, é que eras vais, é que eras vais. Ué, essa amiguinha, puta do canhão. Uau. E rola, bicho, e rola, e rola, e rola, rola. Rombo. É, até vai atrás, segunda. Do aço, amigo, do aço.
Está a puta do M&M do aço, amiguinhos. Está a puta do M&M, caralho. Top mundial, amiguinhos. Está ali, ó. Está ali, ó. Amiguinhos, está ali. Está ali, amiguinhos. Chega, lula. Caralho, amiguinho, a puta do M&M do caralho. Top mundial, M&M Portugal, amiguinhos, tu és tu. Desta merda. Bora, caralho, bora, amiguinhos. Está ali nesse M&M do aço, caralho. Vamos, amiguinhos. Bota aí, força, amiguinhos. M&M do aço, amiguinhos. Mano, tu és tolo.